líder da música. Tudo bem? Tudo. É muitas bênçãos, tia. Tem certeza disso. Ele é justo. Que Deus te abençoe. Amém. Eu falei, todos nós, sim. Né? Todos e nós. Se chover, é bom que aí pega, o casamento pega e brota e nasce os frutos. É. Glória a Deus. É. Assim será. Assim será. Ser, você vai ver. Assim vai. Sim. Ela pediu pra tia Isabel fazer isso. Tá bom? Beijo, tchau. Pra parar de chover. Antes de tudo, eu queria agradecer a Deus por ter me dado você. Agradecer a Deus pelo dia, que no começo causou um pouco de medo por conta do Kim. Mas Ele, como sempre, é Deus. E cá estamos. Eu tenho muito orgulho de ter ao meu lado. Você é maravilhoso. Alguns dizem, que sorte a sua. Mas eu acredito que seja merecimento mesmo. Até porque eu também sou maravilhosa. Mãos dadas, vocês têm que fazer essa caminhada sempre juntos, um abençoando o outro, um amando o outro. Eu vos abençoo, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.